Deus ama quem dá com alegria. Quem está alegre aqui hoje e quer ofertar ao Senhor com alegria? Mas você tem coragem de lutar pelo papai e pela mamãe? Tenho. Mas como é que você vai gerar o teu sacrifício? Quantos aninhos você tem? 9. Como é que você vai fazer para fazer o seu sacrifício pelos teus pais? Eu vou dar tudo que eu tenho. Nenhum anjo te espera, muito menos recompensa na terra, só a terra, só a terra.
Odeio vocês já!
obscuras, descobrem o sentido do nada, reviram-se entre os escombros cerebrais e o delírio humano, como pútridos seres que insistem em viver em suas lúgubres cavernas, cômodos ataúdes, selvas petrificadas, monstros velozes, hábitos artificiais, corpos moldados e predeterminados. Matam-se, gozam sadicamente, sensualizam o fracasso e a submissão no topo de suas violentas relações. Aspiram ao nada, se realizam na ambição, corrompem os ciclos, impõem facciosos dogmas. Pássaros metálicos, ondas cibernéticas, sexos virtuais, vidas digitalizadas. Felicidades fétidas no presente sem futuro, perdidos, desolados, inconsolados em suas misérias. Seres de fome antropofágica insaciável, de doenças inumeráveis e lamentações indignas, arrancam da pele o combustível miserável que impulsiona a máquina capitalista. Suas cavernas são propriedades tecnologicamente invioláveis e defendidas por leis ficticiamente culturais. Frígidos, mesquinhos, cancerosos, se fazem donos de tudo e de todos. Escravizam com palavras sutis, construídas por sábios mercenários, doutores mendicantes de migalhas roubadas. Lógica psicoviolenta, criminalística letrada, metafísica totalitária, científico genocídio, postulados por seres habituais. Intelectualidade fascista, imbecilidade social, suposta normalidade existencial, que garante a razão como suporte de toda a malevolência. Desde tempos remotos conspiram a dominação, seres que somos e que pretendemos ser, ontologicamente desligados do mundo. Desligados do mundo!